pouquinho mais embalado. Pode ir. Passageiro, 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 passageiro. Agora passageiro. Passageiro, mais passageiro, mais passageiro. Vai, dá motor e aí pode ir reto. Faz o seguinte, volta um pouquinho. E vai um pouquinho motorista. Pode voltar um pouquinho. Mais, mais. Agora vai um pouquinho mais motorista. Isso. Tá bom, tá bom. Pode ir. Vai, vai, vai. Passageiro agora. Passageiro agora. Vai, reto. Passageiro mais. Mais, mais passageiro. Vai, vai. Força, força. Pode subir, pode subir. Easy as it gets. Vai, vai, vai. Isso, beleza de carro. Porra.